Olá a todos e todas, boa tarde. Bom, hoje nós vamos dar continuidade ao curso de ontem, né? Nós conversamos ontem sobre alguns processamentos de imagem e algumas quantificações. Então, hoje nós vamos dar andamento à segunda parte, né? Faltou um pouquinho para a gente conversar ontem sobre a questão de quantificação de realização de densitometria. Então a gente vai começar com essa parte hoje, vai demorar uns 5 minutos, 10 minutos no máximo, e após nós começaremos a falar sobre análise de imagens de fluorescência. Então aqui um exemplo de Western blotting, né? Lembrando, sempre tenho a original e uma de trabalho, então eu vou botar aqui, vou duplicar, né, a imagem, vou dar um zoom, né? Como é que a gente faz para fazer a densitometria dessas bandas, né? Primeiro ponto, vocês podem ver que está meio tortinho aqui, né? Vamos fazer a correção dessa imagem utilizando a função Image Transform Rotate. Nós temos a opção aqui de colocar o preview e dizer o quanto que a gente vai rodar. Então, aqui estou fazendo um ajuste da imagem, né, de acordo com para deixá-la alinhada. Tá? Então, essa é uma das coisas que a gente pode fazer aqui no ImageJ. Vamos dar o OK. Então, aqui eu tenho minha imagem de trabalho. Vou duplicar esta imagem de trabalho para não ter que ficar repetindo ela de novo. Então, essa imagem eu vou diminuir de tamanho, deixar aqui no cantinho para nossa comparação. E aqui vou dar um novo aumento para fazer essa quantificação. Bom, para fazer a densitometria de bandas, a gente vai usar a ferramenta aqui desse retângulo, onde nós vamos desenhar um retângulo de acordo aqui para equivalente à primeira banda, tá? Seria bom a gente testar nas demais bandas para ver se não vai dar sobreposição de uma banda com a outra. Então, ó, cabe, poderia ser um pouquinho maior. Porque uma vez que eu comece e eu tiver designado o tamanho do meu retângulo, eu não consigo diminuí-lo durante a avaliação. Então, esse é o tamanho que seria ideal. Essa seria uma altura, eu também não consigo modificar a posição nela, né, na altura. Eu só posso deixar ela colocada em cima. Ela vai seguir uma linha fora e fora, tá? Então, ok, já posicionei o meu retângulo, vou botar um pouquinho mais para o lado aqui, deixar bem alinhado, bem bonitinho. Tem duas maneiras que a gente pode fazer isso, né? A gente pode fazer essa quantificação utilizando a ferramenta Analisar GES, selecionar a primeira linha. Para começar, para a primeira banda sempre é essa função. A segunda banda em diante é este comando, selecionar a próxima linha. E na última banda, então no caso aqui eu vou fazer a primeira banda com o comando primeiro, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima e oitava vou fazer com o comando esse daqui que eu estou mostrando, e lá na oitava, na última, eu vou botar a função plot lanes, tá? Que é para finalizar a nossa densitometria. Tem um jeito mais fácil, né? É utilizar o teclado de vocês mesmo e simplesmente apertar a tecla 1 do teclado, que ele vai fazer automático. Tá? Então eu vou fazer a primeira por esse comando e as demais vou usar o atalho do teclado. Então, olha aqui o que acontece quando eu cliquei, né? Apareceu a imagem aqui, o número 1. Então eu vou botar com o meu direcional para o lado, ó, vou botar aqui número 2, tá? Ah, a terceira banda, que número que eu aperto? 2 de novo, tá? Não vou apertar o 3 porque o 3 vai acabar, né? Vai finalizar o meu processo. Então 2, apertei no meu teclado aqui, né? Vou apertar de novo agora 2. 2, 2. Essa penúltima aqui, vamos fazer uma coisinha diferente. Olha aqui, eu quero que fique aqui embaixo, tá? Na hora que eu clicar o 2, olha o que que acontece. Ele volta automaticamente para a posição lá de cima, tá? Então, por isso que quando eu falei que a gente não consegue ajustar a altura, é porque é um comando dentro do próprio ImageJ. Na verdade, essa sétima não ficou bem colocada, porque vou mostrar para vocês aqui, ó. Pegou um pouquinho da outra banda, tá? Então, o ideal não deveria ser isso, eu deveria ter centralizado melhor, tá?
Então, eu teria que recomeçar. Mas como é uma demonstração, para economizar o tempo de vocês, a gente vai seguir. Nessa última, eu posso clicar 2, né? E na sequência já digitar o número 3 do meu teclado, ou se não, analisar gel plot lens. Tá? Então, olha o que que acontece. Surgiu esse conjunto de gráficos aqui. Eu vou rolar o meu direcional do mouse para a gente observar. Olha, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito picos. Cada um correspondente a uma dessas caixinhas. Tá? Então, nós vamos usar este comando aqui da linha, que é para fechar aqui embaixo, que é o ruído da imagem. Então, eu estou delimitando para o meu sistema qual que é o ruído da imagem, sempre na base do pico. Então, sempre tem que fazer esta colocação, tá? Sempre tem que fechar na base. Eu vou mostrar uma sem fechar, a última, para vocês verem o que que acontece. Então, a quarta banda, olha só como ela é bem fraquinha, né? É praticamente só ruído que nós temos. Quinta banda. Sexta. Sétima. E oitava. Tá? Ó, por que que a sétima ficou com essa curvinha aqui, ó? Porque eu comi um pedacinho dessa outra banda, tá, gente? Então, por isso que ela ficou ruim. E eu esqueci de deixar aberta essa última, tá? Mas eu vou mostrar de qualquer jeito o que que acontece depois, tá bom? Ok, eu fechei as bandas, fechei o pico de cada um. Então a gente usa esse comando aqui, que é essa varetinha, parece uma varetinha mágica. Vocês clicam aqui e olha, deu qual que é a área desse meu pico, né, que eu tô vendo. Então na hora que eu vou clicando, vai aparecendo o equivalente a cada um deles, tá? Então, ó. Deu a densitometria, deu a área de cada uma dessas bandas, tá? Então, deu aqui o primeiro 822, segundo 883, o terceiro 799, o quarto 277, o cinco 6.678, o sexto 4.330, o sétimo 5.928 e o último 4.686. Isso aqui são valores arbitrários, tá? E vocês podem importar isso daqui, depois salvar e importar no Excel e fazer os cálculos de vocês. Cuidado quando forem importar em dados por Excel, tá? Porque o sistema americano é ponto e aqui o brasileiro a gente usa vírgula. Então ele pode ler errado a nossa informação. Então sempre tem que ter essa checagem aí desta informação. Ok? Então esse seria o jeito correto de fazer densitometria de bandas. O que eu vejo, vocês podem salvar os números, eu recomendo que salvem os plots, e recomendo também que salvem a imagem de vocês. Eu vou duplicar aqui para ver o que que pessoas já me mostraram. Olha, no nosso laboratório a gente faz assim, ó. Eu vou botar um retângulo, vou fazer um, ele vai reclamar, mas eu já vou para o 3 direto e ele me dá as bandas. Gente, as bandas são bem diferentes, né? Vejam a diferença das bandas que surgiu utilizando esta estratégia e o do jeito que eu mostrei para vocês antes. Então, esse jeito aqui não é o jeito mais adequado de se fazer. O ideal é fazer, ou dentro do manual do ImageJ, a gente deve fazer um por um, tá bom? Então, deixa eu fechar aqui. E com isso a gente encerra a parte de densitometria. Deixa eu fechar todas as nossas imagens. Tá? Vamos falar um pouquinho agora sobre fluorescência, né? Acho que muitos de vocês trabalham com fluorescência. A gente vai trabalhar um pouquinho sobre misturar canais, trocar canais, separar, né, e fazer o merge depois, trocar cores. Vamos falar um pouquinho também sobre reconstrução 3D de imagens, fazer vídeos dessas reconstruções 3D e sobre redução de background, tá? Então, vamos começar um pouquinho do mais simples. Eu vou abrir aqui no nosso Open Samples, tá? Nós temos dentro embutido do confocal do ImageJ tem uma sequência de imagens, essa chamada Confocal Series. Ela é bem bonitinha e vai servir para aquilo que a gente quer. Então, ele demora um pouquinho, são 50 imagens. E vamos treinar o nosso olho aqui para ver algumas informações, tá?
Olha aqui que nós temos aqui, nós temos, né, apareceu uma informação referente ao eixo Z aqui embaixo. C é channel, tá? É o canal. Aqui está mostrando canal 1 de 2, são 25 imagens no eixo Z, então foi feito vários slices da célula, tá? Em verde é o núcleo, em vermelho é o retículo endoplasmático. Qual que é o tamanho da imagem? Então é 21 por 78, 21 por 78 micrômetros, mas está em 400 e 400 pixels, tá? E aqui tem uma informação, ela está em 8 bits e o tamanho da imagem 7,6 mega. E aí vem um ponto que é um pouco chato do Imagej, que é a forma de trabalhar com as imagens. Então, eu recomendo de largada para todo mundo que for trabalhar com o Imagej, se está com imagem colorida, né, e ela mostra uma informação diferente, muda para imagem do tipo RGB. Tá? Deixa eu duplicar aqui. Né, seguindo a dica que eu passei para vocês, ó, essa é a nossa original, esse é o duplicado, vou mudar de 8 bits para RGB Color. Opa, perdão, eu fiz uma besteirinha aqui. Olha só, quando eu fui duplicar, ó, Shift D, ele não duplicou todo o meu slice, tá? Todo o meu filme. Eu tenho que clicar aqui para ele duplicar todo o meu filme. Agora ele duplicou direitinho, só tinha duplicado a primeira foto, tá? Também uma coisa para prestar atenção. Olha, percebemos os canais aqui, C, canal channel e o eixo Z, 25 imagens. Então tem que treinar o olho para essas situações, tá? Vamos mudar para RGB, Image Type RGB Color. Vamos mudar tudo. Eu pedi para manter a fonte original, é uma opção que se tem, só para a gente poder trabalhar. Eu vou deixar separadinho aqui, que não é tão importante. Mas olha qual que é a diferença de um para o outro, gente. Olha só, eu tirei o channel, virou tudo um canal só, não tenho essa questão de ter dois canais. E aqui está mostrando RGB, a minha imagem ela está em RGB, ok? Então, olha, estou fazendo o eixo Z, está indo de cima para baixo. Olha aqui. Espetáculo, né? Acho muito bonita essa imagem. Ok, então, só que olhando assim, o nosso olho ele engana um pouco, tá? Então, vocês podem fazer uma análise qualitativa da imagem que vocês tiraram, porque às vezes vocês não precisam trabalhar com as 25 imagens, tá? Eu sugeriria vocês utilizarem, sempre que tiver uma sequência de slices, usar a função stacks, que ela é make montagem, que nós conversamos ontem, para um eixo Z. Aqui eu vou botar 0,25, não importa muito qual que é scale factor, mas vamos deixar para não perder definição agora. Cinco colunas, cinco linhas da posição, vou botar para deixar label, para deixar marcado quem é quem, e vou botar uma bordinha aqui só para ficar mais ajeitadinho. Vou botar 5 pixels aqui de borda. Olha só, gente. Então, vamos dar um zoom. Que esse montagem fez, né? Ele botou as minhas 25 imagens lado a lado para eu ver, para eu ter um panorama geral. Isso daqui pode ajudar muito vocês na hora de analisar a amostra de vocês, né? Vocês podem ter num panorama assim o que que aconteceu de uma vez só, em alguns minutos. É bem mais fácil ver assim do que eu clicar aqui no play e ficar vendo as alterações, né? Então, é algo que vocês podem usar para analisar. Outra coisa, eu posso mexer na velocidade, eu acho que vai ser comentado amanhã sobre stacks, mas eu vou mostrar aqui, que a gente vai usar depois um pouquinho, no stacks animation options, eu posso dizer qual a velocidade que eu quero. Então, se eu quero a 5 frames por segundo, tá? Vamos botar aqui. Ó, já foi um pouquinho devagar, né? Então, vocês podem modular essa velocidade, tá? Bom, então essa primeira dica de quando trabalhar com fluorescência, principalmente com quem trabalha com eixo Z, ter uma ideia, um panorama geral do que está acontecendo. Se vocês derem um zoom, na hora que eu botei para ter o label, está aqui, ó, um, dois, três, qual que é a foto que corresponde, tá? Então, ó, eu posso fazer, por exemplo, vou mostrar de novo aqui o nosso stack, make montagem. Ok. Olha,
Me interessa trabalhar com a foto 11 a 13, tá? Eu só quero a foto 11 a 13, eu não quero as outras. Eu posso vir aqui na hora que eu vou duplicar, dizer eu quero que duplique da 11 a 13. Ok. Duplicou, olha o nosso stack aqui, tem um, dois, tem de 1 a 3. Então a gente fez essa separação usando o image J, tá bom? Eu posso fazer split channel em relação a isso, ok? Bom, mas essas ferramentas de stack vão ser conversadas provavelmente um pouco mais com vocês amanhã. Então, esse é um dos primeiros tópicos que a gente tem para conversar de observação. Segunda coisa, a partir desse Z-Stack, deixa eu dar um pause aqui para não dar distrair tanto. Eu vou fechar a original porque eu não vou mais trabalhar com ela, só vou trabalhar com essa que foi modificada agora. Deixa eu duplicar todo ele, vai ficar guardadinho aqui na memória. Vamos fazer a seguinte função. Quero separar as cores. Eu quero um canal só do vermelho e eu quero um canal só do verde. Tá? Então vamos fazer aqui: split channels. Image color split channels. Ele vai fazer um canal do que seria o red, o green e o blue. Certo? Separei aqui. Então, como o azul não tinha nada, eu vou cortar fora, não me interessa isso aqui. Aqui eu tenho a imagem correspondente só ao núcleo, e aqui eu tenho a imagem correspondente só ao retículo endoplasmático. Já. Legal. Já. Bem, bem bonito. Eu vou falar uma coisa, não sei se eu já falei ontem para vocês. Que o meu supervisor de pós-doutorado, ele era daltônico e eu não sabia que ele era daltônico. E a primeira vez que eu fui mostrar as imagens para ele, foi assim, uma centena de imagens que eu tinha feito, toda ela em verde e vermelho, né? E ao final da apresentação, ele só de sacanagem me falou que era daltônico só no final da apresentação, tá? Então, o que que a gente pode fazer até para ser um pouco mais inclusivo? Não usem o vermelho, vamos botar que o vermelho vire magenta. Que o daltônico consegue ver magenta, né? Então, como é que eu faço para botar as cores de novo? Vou fazer aqui, ó. Eu posso fazer a função color merge channels, né? Eu tenho aqui e eu vou dizer para ele o que que eu quero que seja a cor. Eu quero que o meu núcleo seja amarelo, então eu vou ver a cor aqui, ó, o meu título, Confocal Series 1.tif Green. Eu quero que esse arquivo seja amarelo, tá? Não sei que combinação que vai dar aqui, mas vamos ver o que acontece. E que magenta seja este arquivo, tá? Eu vou deixar aqui para manter o original, para a gente ver como ele vai ficar em comparação ao outro. Olha só. E aqui está o nosso canal, só que de novo ele veio aqui para 8 bits. Eu tenho que transformá-lo em RGB, senão eu não consigo salvá-lo depois, gente. Olha aqui. Salvei. Estou com o núcleo amarelo e a minha marcação em magenta agora, tá? Então essas são operações de cores. Eu posso fazer o que quiser de operação de cores aqui, de combinação, entre outros, tá? Então, a gente pode fazer essas operações simplesmente apertando, trocando alguns comandos. Ok? Tudo bem até aqui, gente? Se vocês tiverem perguntas, por favor, mandem aí pelo Facebook, que o Breno me repassa aqui para eu esclarecer. Ok? Fiquem à vontade. A gente tem algumas outras opções que podem ser feitas, né, em relação a operações com imagens de fluorescência. Tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fechar essas imagens, vou deixá-la. A Vanessa perguntou, se eu for quantificar, aí devo fazer em 8-bit mesmo? O RGB modifica os pixels do histograma?
Olha só, Vanessa, para quantificar, o IMADJ não aceita que seja RGB. Obrigatoriamente tem que ser 8 bits, tá? Vocês querem quantificar essa imagem aqui, querem fazer... tudo bem, eu estou com uma sequência de imagens. Eu já vou falar um pouquinho de quantificação daqui a pouco, tá? Mas, no caso, ele não vai aceitar quantificação com a imagem de RGB. Tem que ser a imagem do tipo 8-bit, tá? Eu vou deixar baixada essas imagens, porque a gente vai... Ou eu volto para elas depois, tá? Eu também posso voltar, não tem problema nenhum. Eu quero mostrar um caso que aconteceu no meu laboratório, tá? Esse é um caso da minha aluna, que ela me mandou algumas imagens de confocal, que ela estava com problemas. Só um pouquinho aqui, deixa eu ver onde que ela me deixou. Aqui, imunofluorescência. Tá? Ela chegou para conversar comigo toda frustrada de que ela tinha essa imagem aqui no obtido no microscópio. Tá? De novo, a gente faz processamento de imagem, mas processamento de imagem nunca é melhor do que a imagem adquirida no microscópio. A gente pode tentar salvar algumas coisas, tá? Mas tem outras que não tem muito o que fazer. Então, sempre primem por tirar uma boa imagem no microscópio, num bom equipamento com uma boa resolução. Isso vai poupar tempo e vai ser muito mais correto, ou vai dar muito menos trabalho para vocês depois na hora de explicar o que vocês fizeram numa revista, tá? Então, aqui a gente vai começar com alguns processamentos de imagens que são um pouco mais sensíveis, eticamente. Então, que podem ser resolvidos se vocês fizerem a descrição do passo a passo das modificações. Porque o revisor ele pode depois perguntar para vocês, ok, mas eu quero ver a imagem original. E aí vocês podem mandar o original e o passo a passo que vocês fizeram até chegar na imagem processada. Tá? Então a gente vai fazer uma questão de processamento e misturar um pouquinho com quantificação aí que foi colocado. Então percebam, né, que a imagem que a minha aluna fez não estava 100%, poderia ser um pouquinho melhor. Só tem uma célula aqui, primeiro ela está deslocada, né? Então eu vou, para economizar o nosso trabalho aqui, eu vou recortar, eu vou duplicar apenas essa região que é a minha região de interesse. Tá? Olha. Eu vou baixar essa imagem original e vou manter aqui a imagem duplicada já com um certo zoom, ok? Então esse é o primeiro ponto. Segundo, reconheçam a imagem. Só tem pixels, não tem micrômetros, mas eu não vou botar agora para não complicar mais a situação. Mas ela está em 16 bits, tá? Então eu tenho que transformá-la em RGB Color, certo? Então olha a diferença, 8 bits. O canal tem dois canais, né? E aqui é um canal só RGB, certo? Vamos separar esses canais. Então, deixa eu separar aqui. Split channels, certo? Então, green, blue e red, né? Não tenho vermelho, eu vou fechar porque não me interessa, tá? Olha só, eu vou duplicar, porque a imagem do núcleo está bonitinha, eu vou deixar aqui no canto que eu não vou utilizá-la agora. Eu quero trabalhar com essa imagem aqui. Eu vou duplicar a imagem, tá? Vai ser minha imagem de trabalho. Mas as primeiras coisas que a gente pode fazer é ajustar brilho e contraste. Lembra? Ajustar brilho e contraste. Ó, já melhorou, né? Botei só no automático aqui, já tá melhor do que estava antes. Mas tá meio suja essa imagem, né? Ela tá. O brilho e contraste botou mais coisa do que deveria. Isso daqui é uma imunohistoquímica para sinase de adesão focal, né? FAC. Ela deveria ser estes pontos. E isso, essa nuvem que tem aqui é sujeira da imagem.
O ideal, o mais correto seria eu apresentar essa imagem se eu não fizer nenhuma descrição do processamento. Então, se eu só fiz alteração de brilho e contraste, eu ponho lá na metodologia. Foi alterado o brilho e contraste e era isso. Eu posso tentar limpar esse background, tá? Essa sujeira. Vou duplicar essa imagem agora. Vamos lá de novo. Ok? Eu tenho duas opções aqui. Uma mais automatizada, que eu posso fazer com vocês, que seria simplesmente vir aqui, Process Subtract Background. Tá? Então, aqui, remoção de background. Tá? Como é que funciona? Eu vou fazer o automático aqui, e na sequência eu vou fazer o passo a passo da lógica por trás desse plugin automático. Tá? Eu vou botar aqui preview. Olha como é que ficou a minha imagem. Vou tirar o preview. Olha aqui no cantinho. Só de remoção de background. Utilizando essa ferramenta. Eu vou alterar aqui, ó, o tamanho da peneira. Tá? Vou botar aqui 50. Preview é um tipo de background. Vou botar 5 agora. É muito mais forte a redução de background. Tá? Então, eu tenho que vou botar 15, que ficou o mais adequado aqui. Perdão, Ctrl Alt. Olha só. Com remoção de background automática. Tá? Isso tem que ser descrito na metodologia e deve ser feito o mesmo processamento para todas as imagens de vocês. Tá? Todos os controles e todos os tratados. Tem que sofrer o mesmo processamento, a mesma variável que vocês aplicarem de filtro, vocês deveriam utilizar nessa imagem. Ok? Como é que é o passo a passo para eu criar esse background? Eu posso fazer do jeito para vocês entenderem. Eu vou duplicar a minha imagem para ser reduzida, tá? Eu vou duplicá-la novamente. Que é algo que a gente vai trabalhar bastante, que envolve o seguinte, ó, nós vamos, em primeiro lugar, criar uma máscara, que é fazer a mediana. Nós vamos calcular a mediana dessa intensidade de pixels. O que que é essa mediana? Ele vai pegar um raio de, no caso, tá aqui os mesmos 15 pixels, tá? Ele vai passar por toda a imagem de vocês, fazendo uma mediana dos valores de 15 em 15 pixels que estão nessa imagem. Tá? Ele vai fazer isso e vai gerar esta máscara. Tá? Olha a imagem borrada que está aqui. Né? Essa máscara é o resultado do cálculo da mediana de 15 em 15, num raio de 15 em 15 pixels a foto toda. E nós vamos utilizar um segundo comando do ImageJ, que ele ontem me perguntaram sobre alteração morfológica, como é que eu poderia calcular isso, né? Tem uma opção aqui que se chama Image Calculator. Tá? Aparece aquele do programa lá do Cacete Planeta, lá, uma organização Tabajara com um Image Calculator, mas é isso aqui mesmo. O que que esse Image Calculator faz, gente? Ele faz operações matemáticas com as imagens, tá? E aqui, pessoal, vocês podem se esbaldar que tem várias coisas que podem ser feitas. O que eu quero fazer nesse caso, eu quero pegar essa imagem green aqui 3, certo? E eu quero retirar da imagem essa máscara que é o arquivo green 4, tá? Então, vai ter todas as minhas imagens que estão abertas agora, mas eu vou botar aqui a Green 3. Eu quero retirar a imagem Green 4, certo? E criar uma nova janela. E ele foi lá e fez a operação matemática. Eu utilizei os mesmos 15 pixels. Tá? Aqui ficou um pouco mais limpo do que o anterior. Mas o princípio de funcionamento é o mesmo. Aqui eu fiz o passo a passo manual e aqui eu fiz o automático do ImageJ.
Então, vocês têm essas duas opções. Ah, isso aqui ficou mais clean, né? Vocês podem melhorar aquele parâmetro. Botei 15 pixels, vocês podem botar 20. Vocês podem fazer aí uma tentativa e erro para aquilo que fica melhor para a imagem de vocês, certo? Então, eu vou pegar aqui essa imagem e alguém perguntou: como é que eu faço para quantificar isso? Então, vamos fazer aqui duas coisas. Eu vou fechar essas outras aqui. Vamos fazer o seguinte, ó. Tem muita imagem aberta, a gente vai se perder daqui a pouco. Eu vou fazer um composite, né? Vamos fazer aqui um merge channels. No meu, eu vou querer em verde esse meu composite que eu fiz agora. Em vermelho eu não quero nada. E em azul eu vou querer o meu composite one blue, que é o meu núcleo, certo? Eu vou dar o meu OK. Vou ajustar aqui. E eu vou mostrar como que seria a imagem original. Vamos fazer aqui também Image, Color, Merge Channels. Vamos pegar essa Composite One Green 3 aqui, ou a Green 1, só um segundinho, para vocês verem a diferença de um para o outro. Pode ser a Green 1. E aqui nós vamos botar o Composite One Blue. Ok? Melhorou, né? Deu uma melhorada aqui no nosso na apresentação da imagem. Claro, aqui eu fiz um extremo, tá, pessoal? Mas vocês têm que avaliar aquilo que vocês esperam da imagem de vocês. Ah, tem pequenas alterações de background, é tranquilo. Se forem muitas alterações de background, bom, aí tem que ver se vai ser repetido em todas as imagens e está bem descrito no procedimento de vocês, ok? Então, deixa eu fechar as outras. Vamos ver se tem alguma pergunta enquanto eu vou fechando. Só um pouquinho. Posso criar uma imagem que corresponda à média da intensidade de fluorescência? Pode testar também, não tem problema. Pode ser a média ou a mediana, aí é critério de vocês, mas descreve lá na metodologia. Tá? Vamos fechar. Vamos fechar essas outras. Eu vou fazer a quantificação dessas imagens. Não sei se tem mais alguma pergunta por enquanto. Não? Ok. Vamos quantificar essa imagem aqui que eu acabei de trabalhar com vocês. E vamos fazer a quantificação de todos esses pontos. Lembro que a gente trabalhou ontem, né? Vamos ver a intensidade destes pontos. Então, eu poderia fazer um por um, mas eu vou fazer o automático. No caso, eu vou ajustar o threshold. Olha que diferença de ontem para hoje, né? Porque ontem eu estava com imagem de microscopia de luz, agora é imagem fluorescente. Então, eu vou clicar aqui em dark background. Tá? Essa é a diferença de um para o outro. Aqui já deu um automático, mas é sempre bom vocês utilizarem esses parâmetros. Por exemplo, olha, foi do range de 14 a 66. É isso que vocês vão utilizar para todas as quantificações que forem realizadas. Ó, na verdade, tinha que ser até um pouco mais, ó. Preste atenção nessa. Deixa eu dar um zoom maior aqui. Olha, essa região central aqui, ela é uma região muito intensa. Então, eu tenho que usar uma intensidade que pegue aquela região também, ok? Então, foi de 13 a 143 a minha intensidade, certo? Deixa eu diminuir o nosso zoom. Eu posso, mas percebam, gente, que ainda tem um certo ruído,
são esses pontinhos aqui, ó. Esses pontinhos eu sei que não são adesão. Isso aqui ainda é sujeira, tá? Olha aqui, tá, provavelmente é um pixel que tem aqui. Tá, isso aqui é sujeira. E se eu botar a função analisar automático, ele vai quantificar todos esses pontinhos que pode ser sujeira também, tá? Então, vamos fazer o seguinte aqui. Analyze particles. Nós usamos ontem. Eu quero, por exemplo, que seja acima de 5 pixels. Acima de 5 pixels. Abaixo de 5 pixels, eu vou considerar como sujeira. Eu estou chutando aqui, tá, gente? Vocês poderiam muito bem ver a área desses aqui que vocês acham que é sujeira e dizer, abaixo dessa área é sujeira, só considera daí para cima. Vou dizer aqui, mostre os outlines de tudo que foi quantificado e me mostre os resultados. Olha, aqui deu um mapa de tudo que foi quantificado dessa imagem. Percebam, né? Aqueles vários pontinhos, eles desapareceram, certo? E aqui está a minha tabela de resultados de cada um desses pontos. Onde, lembra que eu botei aqui a questão dos set measurements, né? O que que eu queria que quantificasse área, o valor de intensidade e o perímetro. Foi exatamente o que apareceu aqui nos meus resultados. A área de cada uma dessas 208 partículas que foram analisadas automaticamente, qual que é a área de cada uma delas, qual que foi a intensidade, a média da intensidade dentro daquele material ali, e qual é o perímetro, né, daquela amostra. Então, vocês podem daqui a pouco fazer uma peneira um pouco mais grossa aí, né, entre o que vai ser analisado. E podem simplesmente exportar essa tabela para o Excel e trabalhar com ela, tá? Não sei se tem mais alguma pergunta. Então, eu faria a quantificação dessa imagem de fluorescência, né? Eu consigo dizer se está mais intenso ou menos intenso, dessa maneira. E a outra forma representativa que que eu poderia mostrar para vocês. Deixa eu mostrar aqui uma coisinha, eu posso botar aqui um apply. Olha, virou tudo. Quando eu dou um apply, vira preto e branco, tá, gente? Quando eu faço o threshold e dou um apply, eu vou ignorar toda a informação que eu tinha antes. Então agora eu não consigo mais fazer threshold, tá? Um outro ponto interessante, olha, uma coisa é eu mostrar. Então eu posso quantificar essa imagem, mas eu posso também fazer um qualitativo. E aqui entra um ponto que é bem importante, né, vocês levarem em consideração. Sobre, deixa eu fechar isso daqui, que foi a nossa quantificação de antes, né? Mapeou cada um dos pontos que foi quantificados. Deixa eu duplicar. Vocês lembram que eu falei ontem, olha, a gente inverteu as cores daquele epitélio, né? Tava em preto e branco, virou branco e preto. Eu vou fazer a mesma coisa aqui, ó. Inverter lute. E aí, o que que fica mais fácil para mostrar a adesão? Um fundo preto com as imagens brancas? Ou um fundo branco com os pontos pretos. Acho que aí vai um pouco do gosto de vocês e dos orientadores. Eu, neste caso, escolheria fundo branco com pontos pretos. Para mim é mais evidente este contraste. Mas eu também posso fazer uma outra opção com esta imagem. Deixa eu duplicá-la novamente. Para montar o meu painel, vou botar aqui o Fire, que vai dar um mapa de intensidade. Se vocês estão quantificando as intensidades desses pontos, vocês poderiam também fazer esse lookup table fire para fazer uma imagem qualitativa dessas adesões. Ó. Põe lado a lado. Acho que fica bem representativo aí essa quantificação que foi feita. Tá? Então, essa seria uma sugestão aí do que vocês podem fazer em termos de quantificação. Deixa eu fechar aqui as minhas imagens. Vocês têm alguma pergunta antes de eu fechar minha original, se quiserem aproveitar, antes de ir para o próximo passo? Eu vou deixar abaixadinho aqui, se surgir uma pergunta, a gente não precisa retomar todo o nosso material. Eu vou entrar aqui agora na outra seara. Vamos fechar esse composite, eu não gostei muito desse daqui, vamos botar um
o nosso núcleo com o retículo, vamos fazer de novo um merge, onde, ó, perguntas, vamos lá. O Milton, quando a intensidade da fluorescência é minha variável quantificada, o ideal não seria utilizar a imagem raw data? E para as adições de brilho e contraste, apenas para otimizar a visualização da estrutura, localização e montar a figura? Sim, Milton. O ideal seria utilizar a tua imagem original, né? Por isso que o ideal é ter a imagem original a melhor maneira possível, tá? No caso aqui, eu estava com uma imagem muito ruim, né? E essa imagem muito ruim ali ia acabar atrapalhando esse processo de quantificação. Então, eu quis deixar mais evidente, até para que eu pudesse selecionar o threshold mais adequado, tá? Mas, sim, o ideal seria com a imagem original. E brilho e contraste apenas para o painel. Alexander, como confiar em intensidade de fluorescência, sendo que na mesma lâmina tem intensidades diferentes, sendo que era para ser o mesmo? Concordo plenamente contigo, Alexander. Então, quando alguém pergunta para eu quantificar a imagem de fluorescência, eu sempre fico com um pé atrás, porque se para te ter uma possibilidade, né, de comparar, dentro do mesmo experimento, tu tem uma heterogeneidade muito grande. E entre experimentos diferentes, piora, né? Porque o tempo de incubação com anticorpo secundário, ou até se tirar o dia, dias diferentes que for tirar a imagem, pode ter uma variável a mais aí nessa quantificação, tá? Então, o que eu recomendo é que se faça em análises de imagem de fluorescência, o mais padronizado possível o procedimento da realização da imunofluorescência ou imunohistoquímica, que se elenque quais são os critérios de aquisição da imagem e que preferencialmente seja uma aquisição de imagem cegada, tá? Que a pessoa não saiba o que que é, né? E também um grande número de células que sejam analisadas. Porque aí tu vai poder fazer uma normalização, né? Diluir um pouco mais esse erro. Então, teria que ter uma boa padronização no procedimento do design experimental e do design de quantificação da imagem. O que eu estou mostrando aqui é o procedimento de como quantificar uma imagem, né? Mas o ideal seria que nesse experimento tivesse ali uma centena de células ou algumas dezenas de células da mesma lâmina, comparado com outras células da mesma condição experimental, para depois eu poder fazer comparar grupos de experimentais distintos. Tá? Então, é um cuidado experimental que precisa ter, sim, na hora de fazer essa quantificação. Porque eu concordo contigo que tem que ter uma análise muito criteriosa para fazer quantificação de fluorescência. No mapa LUT, onde a gente acha a escala no mapa para saber de quanto a quanto a intensidade varia? Boa pergunta, Rafael. Eu já fiz isso, eu não lembro agora como fazer. Eu vou ter que. Tu me manda um e-mail, porque eu já fiz esse mapa do LUT, é uma barrinha que vai do preto ao laranja, tá? O que que vocês vão colocar nesse mapa de intensidade? Quando vocês aplicam o threshold, o valor mais baixo é o threshold que vocês botaram, o threshold mínimo ali, no caso 6. São valores arbitrários, tá? E o threshold mais alto vai ser o ponto que vocês botaram ali. Lembra que eu mostrei a imagem com zoom maior até aquele ponto que estava ficar mais avermelhado, aparecendo o threshold? Aquele valor lá que deu 134, por exemplo, seria a minha variável mais alta nessa análise de threshold, tá? Então, me manda um e-mail que eu mostro passo a passo de como obter a barra. Agora eu não me lembro de cabeça. Porque isso é uma coisa que a gente faz de vez em quando, tá? Então me manda que eu tento te responder, tá bom? Mais alguma pergunta de quantificação? Por enquanto não. Bom, se surgir, eu respondo aqui na sequência. Vamos fazer aqui o nosso merge channel. Vou botar aqui em vermelho, não quero nada. Eu vou querer aqui em verde. Não, vamos seguir o original.
Desculpa, vamos fazer o que estava antes. Tá? Ok. Ótimo, está em RGB. Está aqui a nossa imagem original. Tá? Ficou bonito, né? Nossa imagem. Então, eu posso... Como é que eu posso exportar esse material para para eu fazer uma apresentação, por exemplo, no PowerPoint, no meu grupo de trabalho? Ou como é que eu faço para exportar isso num vídeo para o material suplementar? Bem simples. Vocês vêm aqui, File, Salvar como, AVI. Tá? Então, vocês vão dizer qual a frequência que vocês querem. Como são 25 imagens, eu acho interessante deixar esses 5 frames per second aqui, que vai dar um filme de 5 segundos, que dá para a pessoa ver bem o procedimento. Deixa eu salvar esse filme RGB. Vou salvar aqui no meu desktop. Tá? E vou abrir o meu PowerPoint aqui, por exemplo. Salvei em AVI. Vou botar aqui, jogo no meu PowerPoint. Botar um setup, né, a reprodução. Vamos ver aqui, reproduzir em tela cheia. Executar o loop até ser interrompido. Início. Iniciar automaticamente, certo? Então, vou botar aqui o meu PowerPoint, deixa eu dar uma tela cheia. Pronto, salvei o vídeo e botei no PowerPoint. Tá? Bem tranquilo para fazer, para exportar. Posso fazer uns frufruzinhos nesse vídeo. Tá? Vamos botar aqui. Vamos supor que eu sei quantos micrômetros é de uma foto para outra. Vamos dizer que é de 0,5 em 0,5 micrômetros, 0,25 micrômetros de uma foto para outra. E eu quero que apareça aqui um eixo, essa informação. Então, eu venho aqui, Stacks, Label, certo? Quero o formato, vou botar o formato aqui em valores, começa do zero, sobe de 0,25 em 0,25, tá? E que apareça o texto de micrômetros. Ok? Vamos ver se aparece ali em cima. Olha lá, apareceu. Tá? Botei o preview. Vamos ver se vai funcionar. Ok. Pronto, apareceu ali. Claro, apareceu um M. Eu poderia abrir um Word, botar o símbolo de micrômetro e copiar aqui, tá, gente? Essa aqui é uma dica para vocês, porque ele não aceita esse caractere neste momento. Eu poderia botar também outras informações. E de novo, ó, agora eu vou exportar o nosso vídeo, salvar como AVI. E ele já ficaria lá gravado, tá? RGB. Com info, por exemplo. Tá? Tudo bem? Então, eu fiz a besteirinha de não ter duplicado, então vamos lá, eu não tenho como voltar, deixa eu ver se eu consigo voltar. Eu poderia simplesmente pegar esse meu vídeo original, que eu tinha salvado como AVI, jogar no IMDJ e abrir novamente. Tá? Eu posso abrir também em formatos AVI. Que eu tenha salvo. Tudo bem? Outras opções de label que a gente pode fazer, já que nós começamos a comentar. Label. Vamos botar aqui o nosso formato. Deixa eu botar o preview. Perdão. Aqui. Stack. Label. Agora ele resolveu não aparecer para mim, né? Só um pouquinho aqui. Ele não apareceu nessa imagem. Ele deve estar com outra imagem aberta. Então, às vezes, o IMDJ, ele pode ser um pouquinho complicado de trabalhar, né, gente? Então, vamos voltar o passo a passo, original, red, green, ok. Tá? Vou botar aqui o label, stacks, label, preview. Agora apareceu lá de novo.
Tem algumas opções de label que eu posso fazer, gente. Eu posso botar qual é a posição X e Y que ele vai aparecer. Eu quero que apareça na posição X, 25, por exemplo. Ou vamos botar aqui 100. Ó, mudou o posicionamento. Eu quero que apareça na posição 40 aqui. Ou que apareça. Vamos botar aqui bem no cantinho. Que comece no 380. 300. 40, 300, 310. Pronto. E jogue lá para baixo na posição 400. Ou 380. Mudei a posição do meu texto, tá? Eu quero que apareça só na imagem 1, só na imagem 10 a 25. Não quero que apareça nas outras. Então, ó. Vou dar o meu play. Apareceu do 10 ao 25. Tá? Ah, mas apareceu onde eu mandei começar. Mandei começar do posição 0. Se eu quisesse que começasse de uma posição X diferente. Por que isso? Por que que eu estou mostrando isso para você, gente? Eu trabalho com edição de vídeos também. Pode ser que eu tenha a querer inserir uma setinha que apareça aqui no meio do vídeo com um texto, né? Ou adicionado à amostra, adicionado à droga, para ficar, para editar para revista. Eu posso fazer aqui no ImageJ, tá bom? Bom, nós já estamos nos encaminhando aqui para a reta final. Eu quero mostrar, tentar fechar com chave de ouro aqui, espero que funcione. Vamos fazer aqui de novo o Merge Channel dos dois. Aqui é algo bem interessante que é a reconstrução tridimensional, tá? Existem plugins específicos para reconstrução 3D. Tem um que já vem, tem dois que vêm dentro do ImageJ. Perdão, deixa eu duplicar aqui o stack inteiro. Um deles é o 3D aqui, vocês podem botar o Volume Viewer. Para que serve esse Volume Viewer? Né? Vocês podem fazer aqui cortes ortogonais. Aqueles que vocês querem mostrar a posição X e Y num determinado momento, vocês podem brincar aqui com esse, fazer esses diferentes slices. Então, vocês podem botar aqui Slice and Border. Tem várias. Ó, volume, né? Projeção. Ou. E a partir disso, fazer algumas das projeção Y, Z, X, Z, X, Y. Então, vocês podem trabalhar, né, com esse tipo de manipulação ou obtenção de imagens nos diferentes eixos ortogonais, tá? Então, vocês podem utilizar essa ferramenta. Eu não uso muito, mas... Quando vocês acharem um ponto, só clicar aqui em Save View e vocês vão ter a imagem gravada aqui nos eixos, pensando assim, X, Y, Z. Vou mostrar aqui, acho que vai ficar mais fácil de vocês. Ó, X, Y, Z é desse do slice. Vamos ver slice and borders, projeção máxima, projeção. Então vocês podem fazer alterações de volume. Então, tem algumas funções que são mais específicas para quem trabalha com eixos ortogonais. Tá? A outra ou função 3D já embutida no ImageJ original é essa daqui, quando vocês veem Stack 3D Project. Tá? O que que vocês vão fazer aqui? Os eixos, métodos de projeção. Né? Vou botar aqui pela projeção do máximo, do brilho máximo. Rotar no eixo Y. Eu vou querer um espaçamento de uma foto para outra, aqui no caso de 3 micrômetros, tá? A gente pode depois trabalhar com essas ou com esses outros parâmetros, é meio que tentativa e erro. Vou dar um OK aqui. E deixa eu fechar esses outros para não distrair tanto, né, nossa atenção. Só vou deixar essa projeção 3D aqui para vocês verem o que que fez. Fez a projeção tridimensional daquelas 25 imagens que nós tínhamos.
Tá? Então, eu acho muito legal isso daqui, te dá uma ideia de topografia. Então, quem trabalha com imagem de fluorescência, no microscópio com focal, pega uma célula, faz o slice dela toda, né, com um determinado comprimento, vocês podem fazer esse ajuste, né? E aqui no caso estão as 25 imagens fazendo aí essa projeção 3D, tá? Claro, vocês podem fazer algumas das edições, botar seta ou chamar atenção em alguns pontos. Então, são coisas que vocês podem trabalhar aí nas imagens de vocês. E no caso, uma vez que ela está salva, vamos salvar essa imagem lá como esse vídeo como AVI. Tá? Vou salvar aqui no nosso desktop. Vou botar aqui no PowerPoint. Ó, este junto com a nossa projeção 3D aqui. Também vou botar aqui para a gente, no caso, deixa eu botar formato de vídeo, não reprodução, reproduzir em tela inteira, executar looping. E aí vocês podem ir lá no Lab Meeting de vocês, ó, mostrou uma das imagens. Deixa eu abrir na imagem, perdão, deixa eu fazer Ctrl C, Ctrl V. Opa. Tá. Nessa segunda imagem, deixa eu desmutar. E vocês têm uma apresentação de PowerPoint pronta para o seminário, tá bom? Então, isso é algo que vocês podem fazer aí com uma sequência de imagem de fluorescência que vocês tenham feito os slices. Não sei se vocês têm mais perguntas que veio aqui, mas isso são algumas das ferramentas que nós utilizamos no nosso laboratório. Tem ferramentas de quantificação, tem ferramentas de edição de imagem e de processamento de imagem e de edição para revistas. O IMAG, ele acaba sendo um software bem versátil, mas ele vai atender às funcionalidades que vocês desejam fazer, mas vocês têm que saber o que vocês querem da imagem. E a partir desse planejamento do que fazer com a imagem, dá para se buscar esses diferentes parâmetros. Então, o que nós aprendemos no laboratório foi na tentativa e erro. É possível que algumas das coisas que eu mostrei para vocês tenham caminhos mais fáceis de se chegar, tá? Mas isso é o que nós acabamos aprendendo e descobrindo aí nesses mais de 10 anos de utilização. Eu já dei o meu e-mail para vocês, né? Está à disposição para se vocês tiverem alguma dúvida mais específica. Se eu souber ajudar, eu tenho o maior prazer aí de dar um retorno. Lembrem dos critérios éticos, tá? Existem alguns borderlines. Eu comecei ontem falando de algumas alterações lineares da imagem, né, de brilho, contraste, é tranquilo, mas é interessante deixar listado na metodologia. Mas hoje a gente fez alguns procedimentos um pouco mais avançados aí de redução de background, que estes sim demandam que se faça a explicação plena. No, na metodologia do artigo. E também essas limitações, como foram colocadas aqui, sobre a questão de quantificar imagens de fluorescência. E quantificar imagens como um todo, né? Então, mas existem ferramentas de minimizar estes potenciais erros, que é trabalhar com grande quantidade de imagens, ter critérios para adquirir as imagens, né? E principalmente critérios de cegamento para obter e analisar as imagens, tá? Para ser mais ético, mais criterioso possível dentro dos trabalhos. Então já são 15 horas, né? Eu não sei se tem alguma pergunta, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Breno. Bom, qual o plugin usado para análise de imagens de decaimento de tempo de vida? As atenções
As extensões, no nosso caso, são IMG e ESTD, que são extensões do Becker and Hickel, tá? Bom, aí eu recomendo, o Manuel Lourenço, né, perguntou, deixa eu mostrar aqui. Eu tinha comentado ontem de um plugin que é, vamos entrar aqui no ImageJ. Quando a gente entra lá no site, lá no original, né, vocês entram lá no site do ImageJ, clica em plugin, tem a questão de links para sites externos. Tem este site externo, OM Bioformats, que ele tem vários tipos de imagem que eles abrem, que esse plugin consegue abrir de imagens de vários microscópios diferentes. Então, eu teria que ver se ele está listado aqui ou joga no Google, né? How to open .std image using ImageJ. Se alguém já deve ter feito esse tipo de plugin para este caso, tá? Rafaela, como fazer a quantificação da intensidade de fluorescência de uma imagem em 3D? Boa pergunta, Rafaela. Eu nunca fiz isso. Não sei te dizer agora. O ideal seria fazer slice por slice, tá? Uma sugestão que eu te daria, talvez. Se vocês querem fazer uma quantificação de imagem plena, eu pegaria essa imagem, transformaria ela em make montage, por exemplo, botando uma resolução 1. Deixa eu fazer um. Se vai funcionar aqui o split channel, senão eu tenho que fazer separado. Split channel. Ó, fiz o split channel do que é red e do que é green. Tá? Deixa eu duplicar aqui rapidamente. Eu faria, por exemplo, o ajustar threshold para todo mundo. Tá? Fazer um threshold ajustado para todos. E aí vocês poderiam fazer a quantificação utilizando, né, a ferramenta. Que ele deveria, que tem muita imagem aberta aqui, ele deveria ter aberto vou botar M aqui, perdão. Ele deveria ter aberto um comando de quantificação. É porque ele já estava aberto aqui antes, ó. Deixa eu fechar ele, não salvar. Vamos mudar a quantificação dessa imagem. Ó, ele quantifica. Terei que quantificar cada uma dessas etapas aqui da tua imagem, certo? Dessa sequência. Então, essa seria a sugestão que eu te daria para uma quantificação. De fazer direto do filme 3D, eu acho que é mais complicado. Eu não sei te dizer agora como fazer. Como faço medidas como Ratiometric? Por exemplo, se eu quiser efetuar operações matemáticas, como dividir ou somar um canal pelo outro? Rafael Lira, tu podes utilizar aqui o Image Calculator, tá? O Image Calculator, tu vai fazer aqui uma imagem pela outra. Tu podes adicionar, subtrair, multiplicar, dividir, né? And quer dizer o que que tem de comum nas duas imagens. Então, quem trabalha com sobreposição de imagem poderia usar isto. Or é o que tem numa imagem ou na outra. Dividir uma imagem pela outra ou multiplicar. Então, tem várias operações matemáticas, a diferença de uma, a média. Então, o que é os pontos máximos das duas imagens de pixels. Então, esse image calculator aqui, então, só para relembrar, process image calculator. Pode pegar duas imagens e fazer as razões aí de dois canais, um pelo outro, por exemplo, tá? Ou o que que tem num, o que que tem no outro? Lara, a montagem da imagem 3D pode servir para uma análise ou apenas mais para uma visualização nas apresentações? Mara, eu vou te dizer uma coisa que o meu supervisor de pós-doc falou, e eu levo isso
queria deixar de mensagem para todos aqui no curso, tá? Uma boa imagem vale mais do que 1.000 palavras. Tá? Então, se faz um vídeo como esse, que tem lá 36 imagens, é palavra pra caramba que tem aqui, que tu descreve. Só a pessoa visualizando é muito mais representativo isso daqui do que um parágrafo de texto que queiras fazer essa representação. Eu acredito que a projeção 3D, ela serve muito mais para exemplificar os teus achados e ficar mais didático para o teu revisor avaliar e para os leitores do teu artigo ou da palestra que tu for ministrar enxergarem a mensagem que tu queres passar, tá? Então, eu acredito que gastar um tempo na forma de apresentar a imagem pode economizar semanas ou idas e vindas de perguntas de um revisor, né? Porque às vezes ele pode não entender direito aquilo que a mensagem que tu quiseste passar. Eu acho que uma reprodução 3D como essa, você pode mostrar aqui, olha, qual que é a localização, se teve colocalização de retículo, núcleo ou não, região, um dos eixos, fica mais fácil de vocês fazerem a explanação ou a explicação para os revisores. Então, eu gosto muito de trabalhar com imagens porque elas podem ser muito esclarecedoras e contribuir aí para as idas e vindas que vocês venham a ter com os revisores, ok? Bom, eu acho que era isso. Eu vou interromper aqui o meu compartilhamento de tela. Não sei se tem mais alguma pergunta, Breno. Olá, professor, estou dando uma última conferida. De qualquer maneira, eu deixei meu e-mail à disposição, tá? É marcelo.lammers, Lammers, .br, UFRGS, Universidade Federal do Rio Grande do Sul.br. Enquanto o Breno está fazendo aí, eu vou fazer um merchan aqui do nosso congresso da SDBC, que será ano que vem, no congresso híbrido, vai ser lá no final de janeiro. Eu vou compartilhar minha tela de novo aqui para mostrar o logo do congresso, usando o ImageJ para abrir a imagem, né? Deixa eu mostrar aqui. Então, lá 27 a 29 de janeiro, em São Paulo, eu vou oferecer esse curso de novo, de uma forma hands-on, né? Onde as pessoas, que por acaso forem presencial, a gente pode esclarecer algumas dúvidas na hora. Para quem não for, vai estar disponível online, que a gente possa tentar fazer um compartilhamento de tela e dar uma tutoria mais personalizada para as demandas de vocês. Certo? Breno, alguma pergunta? Não mais, professor. Então, muito obrigado a todos e todas. Nós agradecemos sua participação, mais uma vez, sempre muito, muito bom escutá-lo. E agora nós temos um intervalo de mais uns 10 minutinhos. Nós voltamos com mais demonstrações de equipamentos do Infobic. Obrigado, professor. Até mais, cuidem-se. Hernandes, Mariana, obrigado Muito pelo obrigado, convite. sempre aprendendo muito com você.